É, galera, o Instagram que parou de funcionar do nada em todos os Android aqui de casa? Bom, independente da marca, então eu acredito que seja um problema geral, né? Deixa o feedback aí de vocês, ó. OnePlus Nord 2T. Você abre, ó. Ele abre e fecha instantaneamente, ó. Nada. É. Vivo V23 aqui. Abre fecha também, ó, isso é instantâneo e foi tudo tipo tudo ao mesmo tempo, tá? Não teve ah um parou, daqui a pouco outro parou, não tudo ao mesmo tempo. É, o que eu estou gravando é um Galaxy S22 Ultra também parou, o da minha esposa também parou, que é um Note 20 Ultra, tudo parou. Cara, que bizarro isso, né? Tudo ao mesmo tempo. Nunca tinha visto isso na minha vida. Se o Instagram do seu smartphone aí também tá fazendo a mesma coisa, deixa aí nos comentários aí do vídeo, que eu quero ent tentar entender o que está que acontecendo. Se o aplicativo tem algum comando de quando o servidor não está funcionando, ele fecha sozinho. Bom, pode ser, né? É a única coisa que me passa na cabeça.